Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês o cubo Mob, modelo KMX95RL, um cubo destinado a mountain bike, dirt jump, que vem com driver de 11 dentes, compatível com disco de 6 parafusos e quadros mountain bike de eixo 10 por 135, com fixação por porcas. E esse é o som do cubo.